Matheus Silva fez o túnel sobre Zaidu, bola para Ibrahima, liga com Ian Mateus, vai da direita para o centro, dominante pé esquerdo, tira-lhe a bola, Vitinha sem falta, há o ressalto e Taremi vai acelerar perante Artur Jorge. Taremi está isolado dentro da área, o desvio, bola para Evanilson, o remate e o golo! É do Porto, marca Evanilson! O Porto aos 40 está na frente do Porto. Aos 40 minutos da primeira parte, Evanilson empurra para o fundo da baliza deserta a passe de Taremi e faz Moreirense 0, Porto 1. A equipa do Moreirense tentou sair por... Galeno, a abertura para Francisco Conceição. Porto pode fazer o checkmate no jogo. Francisco, remate, corta o Moreirense, a bola ia para a baliza. Era um remate perigosíssimo e a conselho de golo. Agora foi a vez de Artur Jorge atirar-se também para a frente da bola. Braga! É gol do Braga! Ricardo! Ricardo! Ricardo Horta! Braga! Ricardo Horta a atirar para o fundo da baliza no Tondela. Já vi, já está. O Braga pede o Ricardo dá. Já vi, já vi, já vi, já está. Já vi, já está. O Braga pede. Ricardo Horta dá 1-0 para o Braga.